Olá, amigos do Conquiste Resultados. Aqui no canal eu já apresentei para vocês esses adaptadores que nós utilizamos para ligar microfones em celulares. Eu já apresentei esses adaptadores em alguns vídeos, como por exemplo o vídeo onde eu ensino como ligar um microfone externo num celular. Apresentei também outros vídeos onde eu ligo, por exemplo, os microfones SF666, SF920 e até o microfone BM800 em celular. Em todos esses vídeos eu mostrei como você utiliza corretamente esse adaptador e como você faz a conexão do microfone no celular. Porém, muitos inscritos e visualizadores do canal ainda continuam na dúvida e querem saber qual o nome desse adaptador. Quais os tipos disponíveis no mercado que existem, como escolher esse adaptador e onde a pessoa encontra esse adaptador para comprar? Muito bem, então, para responder todas as perguntas, vamos a elas passo a passo. Esse adaptador que a gente utiliza para fazer a conexão de microfone e celular é chamado de adaptador de P2 para P3. Combo ou adaptador de TRS para TRRS, você pode encontrar o nome dele também do tipo P3 para P2 combo, que também é a mesma coisa. E quais os tipos e modelos de adaptador desses que existem aí no mercado? Você vai encontrar basicamente esse adaptador de três modelos: o modelo Y, que é esse que eu estou apresentando em detalhe, depois você tem o modelo que normalmente tem os terminais coloridos, e você tem também o modelo que eu chamo de modelo que tem uma caixinha. E todos esses adaptadores você vai encontrar a marcação de onde você deve ligar o seu microfone. E também você vai notar que o plug desses adaptadores é um plug do tipo P3, ou seja, é um plug que tem aqueles três risquinhos Próprios para você encaixar em celular. Todos esses adaptadores também têm uma saída de fone de ouvido marcada ali no adaptador, mas que ela só funciona para reprodução, ou seja, você vai gravar a sua voz com o microfone e depois, se você quiser escutar, ou seja, dar o um play naquilo que você gravou, aí sim você vai conseguir ouvir o áudio colocando um headset ou um headphone ali naquela saída de fone de ouvido que existem nesses adaptadores. A outra pergunta que todo mundo faz é qual deles escolher? Qual é o melhor? Olhando aí novamente em no detalhes desses adaptadores, nós vemos que todos eles exercem e fazem a mesma função, ou seja, todos eles funcionam da mesma maneira. Na minha experiência prática no dia a dia aqui no conquista de resultados, eu percebi que o adaptador do tipo Y é o que funciona melhor com a maioria dos microfones ligados a ele. Isso não quer dizer que os outros modelos de adaptador não sejam bons. A questão é que o modelo de Y, ele funcionou em diversos equipamentos meus, como por exemplo, em PC, em notebooks com Windows, em notebooks com sistema iOS, em celulares da marca Samsung e outras marcas e até mesmo em iPhone. Mas, mais uma vez repetindo, todos esses três modelos de adaptadores que eu apresentei funcionam normalmente com a maioria dos microfones e com a maioria dos celulares. Então, na hora de escolher, você pode escolher qualquer um dos três que eles vão funcionar com seu microfone e seu celular. A outra pergunta que todo mundo me faz é onde encontrar esses adaptadores? Esses adaptadores você vai encontrar em lojas de eletrônicos aí da sua cidade, você vai encontrar naquelas lojas de variedade chinesas que também tem aí na sua cidade e como nós estamos aí nessa época da pandemia, o local mais ideal para você encontrar esses adaptadores é naquele site de mercado que eu sempre falo aqui, que é o mais conhecido de vocês aí. Então é só pesquisar lá por adaptador de P2 para P3 combo ou adaptador de TRS para TRRS que você vai encontrar então esses adaptadores para comprar. A faixa de preço deles varia de R$ 15 até R$ 25, reais, portanto, são adaptadores bem baratos. E agora eu vou deixar aquela dica bônus para você que tem notebook e seu notebook tem apenas uma única entrada que é compartilhada entre fone de ouvido e entrada para microfone. Se o seu notebook tem esse tipo de entrada, você normalmente para ligar microfones como este aqui, como o SF666, que tem esse plug que é do tipo P2. Você vai ver que em muitos notebooks você liga esse microfone e seu notebook não reconhece. Então, para que possa funcionar, você vai ter que utilizar então um adaptador deste aqui de P2 para P3 combo. Você vai fazer a ligação aqui e vai ligar no seu notebook, que normalmente o notebook vai reconhecer. Se mesmo assim o seu notebook não reconhecer o microfone que está plugado com o adaptador, você provavelmente vai ter que utilizar. Uma plaquinha de som dessa do tipo USB, a plaquinha que a gente chama de plaquinha 5 em 1, que eu estou mostrando aí no detalhe para que você possa ver o modelo que é bem apropriado para você utilizar em seu notebook. Mas se você tem um notebook e ainda continua com dúvida com relação a essas ligações, deixa aí nos comentários a sua pergunta, deixe aí a sua dúvida, e se vocês quiserem que eu faça um vídeo a respeito, também deixe nos comentários para que a gente possa fazer um vídeo específico para quem tem notebooks e quer ligar aí um microfone do tipo P2 num notebook que tem apenas uma única entrada para fone e microfone. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixe o seu like. Não se esqueçam de se inscrever no canal e de compartilhar esse vídeo com seus amigos caso vocês achem interessante. Perfeito. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado.